Thank you very much. Thank you for coming. I'm the art director from the theater company. We are welcoming you. We are going to start our performance about Mariano Furado. Meu amor. A que ponto chegou a tua imprevidência? Desgraçado. Foste enganado e enganaste-me com falsas esperanças. Uma paixão de que esperaste tanto prazer não é agora mais do que desespero mortal. Só comparável à crueldade da ausência. Parece-me que até ao sofrimento já vou tendo afeição. Cessa, pobre Mariana. Cessa de te mortificar em vão. E de procurares uma mãe que não voltarás a ver. Que atravessou mares para te fugir. E que está em França rodeado de prazeres. E que não pensa um só instante nas tuas mágoas. Nem quer imaginar que me esqueceste. Não sou já bem desgraçada se eu tormento falsas suspeitas.
terem vindo. Espero que tenham uma noite muito agradável, porque nós esperamos o mesmo. Muito obrigada e boa noite.